E aí, pessoal, hoje a gente vai resolver a questão de número 124 do caderno de Ciências da Natureza da prova amarela do Enem 2017. Então, o brinquedo pula-pula, que é uma cama elástica, é composto por uma lona circular flexível horizontal presa por molas à sua borda. As crianças brincam pulando sobre ela, alterando e alternando as suas formas de energia, e essa informação é muito importante. Ao pular verticalmente, desprezando o atrito com o ar e os movimentos de rotação do corpo enquanto ela salta, uma criança realiza um movimento periódico vertical em torno da posição de equilíbrio da lona, h igual a 0, passando pelos pontos de altura máxima e altura mínima, respectivamente. Esquematicamente, o esboço do gráfico da energia cinética da criança em função de sua posição vertical na situação descrita é... Ok, o que a gente precisa entender, o que está acontecendo aqui? O problema diz que a energia cinética da criança, quer dizer, a energia da criança, enquanto ela está realizando um movimento periódico, ela vai alternando em mais de uma forma diferente. Então, que movimento periódico é esse? A criança, ela está na altura máxima lá, ela cai, encosta na cama elástica, a cama elástica se deforma, vai até o fundo, até o máximo da deformação possível, depois começa a empurrar a criança de volta para cima, ela está na altura máxima, cai, deformação, sobe, cai, deformação, sobe. Isso é um ciclo, um movimento que vai se repetindo, um movimento periódico, portanto. E a energia da criança, enquanto isso vai acontecendo, ela vai tomando formas diferentes. Ela vai se alternando, portanto. Alterando, a energia vai se alterando, porque a criança está variando a sua altura e ainda por cima ela está entrando em interação com a cama elástica. Então a energia dessa criança tem que alterar por causa disso. E ela vai se alternando, e quando a energia vai se alternando, significa que ela vai tomando formas diferentes. Então, a gente tem que saber identificar quais são essas formas de energia que esse sistema tem, Esse sistema, no caso, é a criança. Aqui embaixo eu fiz um desenho correspondendo à situação em que a criança sai da altura mínima, ela caiu na cama elástica, chegou lá na altura mínima. Aí eu comecei a me importar com esse problema, vou começar a descrever ele agora. Então, ela está saindo da altura mínima, a cama elástica está empurrando ela para cima até que chega na altura de equilíbrio da cama elástica. A gente vai descrever o problema primeiro só nessa parte. Durante esse movimento, quais são os tipos de energia presentes nesse sistema? Eu coloquei aqui embaixo uma equação que vai me somar todas as formas possíveis de energia que a gente encontra aqui. Então, a energia total desse sistema, a energia mecânica total desse sistema, que eu chamei de E, vai ser igual à soma da energia cinética da criança, que é a energia associada ao movimento. Como ela está se movendo, ela tem esse tipo de energia. Vai estar presente a energia potencial elástica, que eu chamei de EP com E pequeno ali, porque existe a deformação elástica da cama, Então, existe uma energia potencial elástica associada a isso. E também tem a energia potencial gravitacional associada a isso, porque essa criança ela tem uma variação na sua altura. Então a gente tem que levar em conta a variação da energia potencial gravitacional também. São esses três os termos que vão compreender a energia mecânica dessa criança. Ok, só que eu estou interessado em descrever o comportamento da energia cinética. Então eu vou isolar a energia cinética e vou deixar ela sozinha de um lado da equação, vou ficar com a seguinte equação. Eu vou ficar com a energia cinética, eu vou deixar ela de um lado da equação e passar os outros termos para o outro lado, que estavam negativos, ou que estavam positivos, agora eles vão ficar negativos, Então eu vou ter E menos a energia potencial elástica menos a energia potencial gravitacional. Agora ficou com a equação que vai descrever o comportamento da energia cinética. E eu posso substituir os valores desses termos pela expressão correspondente a cada um deles, Quer dizer, a energia total é um valor que não vai variar, mas a energia potencial elástica ela é representada por 1 sobre 2 K vezes H ao quadrado. E, geralmente a gente encontra isso como 1 sobre 2 kx ao quadrado, mas nesse caso, como a gente está preocupado com a altura, eu vou chamar de H ao quadrado. E a energia potencial gravitacional é mgh. Ok, representei as energias pelas suas respectivas formas, só que eu também estou interessado na variação da energia cinética, Então, como eu estou interessado na variação da energia cinética, eu vou reescrever essa equação colocando um delta do lado das grandezas que vão variar. O delta representando a variação. Então, eu vou ficar com o seguinte, vou passar aqui para cima, A variação da energia cinética vai corresponder a E
continua sendo E, porque E é o valor total da energia desse sistema, que é constante, não muda, então ele não tem variação. Menos 1 sobre 2 vezes K, vezes a variação da altura ao quadrado, menos mg delta H. Agora eu tenho a energia cinética representada em termos, a variação da energia cinética representada em termos de variações de outras grandezas. Tá, mas aqueles números 1 sobre 2 vezes K e mg, eles não me trazem informação importante, né? Porque eu quero, de alguma forma, observar o comportamento geral, eu não preciso me importar com os detalhes do que vai acontecer com a energia cinética. Então eu vou reescrever essa equação como sendo aproximadamente E menos ΔH ao quadrado menos H. Dessa forma que eu escrevi aqui, a equação ela só fica... desculpa, não é só H, é ΔH. Dessa forma que eu escrever, a equação ela só vai ficar mais limpa, né? E vai ficar mais fácil de a gente analisar. Então, tá, fiquei com essa equação aqui agora. E essa equação ela é muito parecida com o quê? Parecido com f de x igual a menos x ao quadrado menos x mais c. F de x sendo uma... f de x ao quadrado sendo menos x ao quadrado menos x mais c é o quê? É uma função quadrática. E essas duas funções são muito parecidas, né? A energia cinética ela tem uma variação quadrática com a altura. E uma função quadrática, cujo termo quadrático é negativo, produz que tipo de gráfico, né? Ele produz um gráfico que é uma parábola. E vai ser uma parábola com a concavidade voltada para baixo. Então, nesse caso, estando zero aqui, essa parábola ela vai estar deslocada um pouquinho para a esquerda por causa do termo negativo em x, né? O termo na potência 1 de x. Então, entre a altura mínima e a altura igual a zero, a energia cinética desse sistema, ela variou quadraticamente da forma com que eu representei aqui no gráfico. Então isso já é o suficiente para a gente resolver o problema. Porque, dentre todos os gráficos, o único gráfico que representa uma variação quadrática na energia cinética em relação à altura, entre as posições de H mínimo e zero, é o gráfico da alternativa C. Então essa é a resposta do nosso problema. A gente poderia fazer o mesmo tipo de tratamento, né? Representar a variação da energia cinética em termos das outras energias presentes, enquanto a criança está subindo e descendo, e isso nos daria, enquanto ela está subindo, no caso, e nos daria o resto do gráfico, mas não é necessário. Fazendo só o que a gente fez até aqui já responde a nossa questão, então a gente já poderia partir para outra. Portanto, eu espero que tenha ficado claro. Quem gostou, eu peço que nos sigam nas nossas redes sociais e cliquem ali naquele sininho do YouTube. E até a próxima.